Bom dia, pessoal. Estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo aí? Ah, legal, é porque o chat aqui demorou a carregar. Já estava preocupado, achando que não estava sendo ouvido. Vamos lá. Na aula passada, na realidade, na outra aula, aquela passada a gente fez exercício, a gente começou a falar de interpolação polinomial, que é uma estratégia que a gente tem para obter um polinômio, tá certo? Que represente um conjunto de pontos. Muitas vezes você tem uma tabela de dados, precisa obter um dado novo. Não, e não vai fazer medida, e você precisa encontrar uma função que represente aqueles dados, tá certo? Por aproximação, por interpolação. Muito comum em estudos de engenharia a gente fazer interpolação, porque às vezes a gente não tem um dado intermediário, tem dados, né, finais, a gente precisa de um dado intermediário, e aí a gente faz interpolação para obter esse dado intermediário, por aproximação, certo? Muito comum isso em questões de medições, com temperatura, com coisas do gênero, tá certo? Você tem alguns pontos de referência e interpola esses pontos para encontrar pontos intermediários, tá? E aí nós vimos já algumas técnicas, tá certo? A interpolação linear, tá? Que é aquela que a gente gera os polinômios, tá certo? Um polinômio interpolador e depois resolve o sistema linear, então a interpolação linear. Ela, a partir de pontos conhecidos, ela, né, gera uma função por interpolação linear que vai me dar um polinômio que representa melhor esses pontos, tá certo? A gente viu que a gente como é que a gente faz isso. Então, se eu tenho uma tabela de pontos, tá certo, que eu obtive em alguma medição, por exemplo, algum ensaio, aí a meu objetivo é encontrar, né, um polinômio, né, de grau n menos 1. Tá certo? Porque se eu tenho n dados, então eu vou encontrar um polinômio de grau n menos 1, ou de forma similar, eu tenho meu polinômio vai ser de grau n, e eu vou ter n mais 1 dados. Então, se eu tenho aqui 3 dados obtidos, meu polinômio vai ser de grau 2. Se eu tenho 4 dados, meu polinômio vai ser de grau 3. E aí a gente resolve, constrói esse sistema linear, tá certo? Nesse caso agora, nós não vamos identificar, nós não vamos procurar o x1, x2, x3, nós vamos procurar, na realidade, os coeficientes. A0, A1, A0, A1 e A2. Por quê? Porque o x0, x1 e o x2 a gente tem aqui na tabela que a gente tem, nos dados que a gente tem disponíveis aqui, certo? Então, dispõe, a gente constrói esse sistema linear e vai resolver esse sistema linear por algum dos métodos, seja método interativo, seja método direto, para encontrar, na realidade, o A0, o A1 e o A2. Tá? Aí a gente, nesse exemplo aqui, a gente encontrou, né, resolvendo, colocando, substituindo os valores, né, de x e f(x), dos x e dos f(x e), a gente encontrou um sistema linear nesse padrão aqui, e ao resolvê-lo, encontrou um polinômio de grau 2, que é 1 menos 7,3x mais 2, 3x2. Se quiser colocar em ordem, né, em ordem decrescente de grau, 2 terços de x2 menos 7 terços de x mais 1. Ok? Então a gente viu essa, o interpolador linear, que cai necessariamente num sistema de equação lineares. E aí a gente viu a forma de Lagrange, que é uma maneira que se tem de não precisar resolver o sistema linear. Lagrange desenvolveu um conjunto de polinômios, tá certo? O fatores, que nos ajudam a encontrar o polinômio interpolador, do mesmo formato, no caso eu tenho três dados, o polinômio interpolador. E que resolve, no caso, deixa eu pegar aqui Lagrange, que nos ajuda a resolver, a encontrar esse polinômio, certo? Então a gente vai encontrar o polinômio de Lagrange, vai ser, né, o Px, o polinômio completo, vai ser L0, FTX0, L1, FTX1, L1, FTX, L1X, FTX, LNX, FTXN. E aí eu vou ter para cada esses LX uma expressão.
tá certo? Para cada, eu vou ter, para cada expressão dessa, para cada L0 desse, eu vou ter uma expressão que vai utilizar os dados que eu disponho na minha tabela para encontrar os polinômios. Então, eu tenho aí, só dando uma passada rapidamente para a gente revisar, viu, gente? Então, eu tenho aí, se eu tenho uma tabela com, né, com, por exemplo, com 4 dados, então eu vou precisar de um polinômio de grau 3. Então, eu vou ter até o polinômio L3, certo? E aí, o L0 vai ser, em cima, vai ser o x menos x, né? O x variável menos o x que eu tenho na tabela, exceto o x0. E embaixo vai ser o x0 menos os demais elementos, tá certo? Tabelados. Então, observe que o L0x, x menos x1, x menos x2, x menos x3, o x0 não aparece aqui em cima. E o x0 aparece aqui embaixo, subtraindo dos demais valores, ok? O detalhe é que aqui embaixo você tem só a constante, você vai pegar os valores tabelados. Aqui em cima você tem a variável x que vai gerar, como eu tenho um polinômio de grau 3, né? X menos x1 vezes x menos x2 vezes x menos x3 vai me dar um polinômio de grau 3 aí também, assim como os demais L's. Observe que os L's, eles seguem um padrão, né? Quem vai ser L1x? L1x vai ser x menos x0, x menos x2, x menos x3, ou seja, o x1 não aparece aqui em cima, e embaixo vão ser as constantes, x1 menos x0, x1 menos x2, x1 menos x3, obviamente não pode ser, não pode ter x1 menos x1, porque senão ia zerar aí, ia dar um erro, certo? Ia dar uma divisão por zero. Então, a gente viu o polinômio de Lagrange, e utilizamos os mesmos valores do exemplo anterior, da interpolação polinômio linear, e aí a gente encontrou, observe, o L0x, x menos x1, x menos x2, x0 menos x1, x0 menos x2. Como eu tenho 4 pontos, ou como eu tenho 3 pontos, eu vou encontrar os 3 L0s e o meu polinômio vai ser de grau 2, certo? Vai ser de grau 2. A gente vai multiplicar duas expressões em x em cada numerador aqui, e aí encontrou essas expressões, né, dos L's, né, dos L's de Lagrange aqui. E aí, colocando isso na expressão, né, L0x, que é, 4, é x2 menos 2x vezes 3, vezes o f de x0, 4. O outro vai ser L1x vezes f de x1, f de x1 é 1. Então, o L1x, x2 menos x menos 2, e o outro é menos 1, que é menos 1 aqui, que multiplica x2 mais x sobre 6. Obviamente, vai gerar uma série de operações aqui, aritmética simples, que ao serem efetuadas e serem simplificadas, nós vamos encontrar o polinômio interpolador. Esse polinômio interpolador, quem não está lembrado, é igual ao polinômio que a gente encontrou lá pela interpolação linear. Obviamente, né, se os dados são os mesmos, se espera que se tenha o mesmo polinômio. E o polinômio que interpola esses pontos, ele é único. É claro que quando a gente está trabalhando com aproximação, você pode ter uma variação aqui na casa decimal. Isso é perfeitamente aceitável. Mas, por exemplo, você vai saber qual é o termo de x2, qual é o termo de x e qual é o termo constante aí. Tá? Então, você vai ter uma ideia de quanto é esse valor, independente da estratégia de resolução de polinômio. Tá? Então, é uma outra forma de resolução. Nós vamos ver agora mais uma. Tá? E aí, a gente parte para fazer alguns exercícios. Mas, lembrando que a primeira forma, que é a forma linear, cai no sistema linear. Ah, professor, eu gosto mais dela. Não tem problema. Se não for especificado, né, qual é o método que deve ser resolvido, você vai resolver aquela que melhor lhe atende, ou aquela que melhor lhe convém. Só que lá você vai ter duas resoluções. Você vai ter uma primeira, né? Na verdade, você vai ter... A primeira, de definir o sistema de equação, é muito simples. Mas você vai cair num sistema de equação linear que você vai ter que resolver. Aí pode resolver por Gauss, por Jordan, por Gaussídio, ou o que for, certo? Aí a gente, é outro exemplo que a gente deixou aí, mas a gente vai fazer um exercício daqui a pouco mais completo. E aí hoje a gente vai ver a forma de Newton, certo? A forma de Newton usa o chamado operador diferenças divididas, certo? Ou seja, diferenças, né, subtrações, e eu vou dividir essas diferenças umas pelas outras na definição do seu polinômio interpolador. Então eu preciso, antes de para encontrar o meu polinômio interpolador, eu preciso fazer a minha tabela de operador de diferenças divididas, certo? E aí a gente vai ver como é que a gente obtém essas diferenças divididas. É muito simples também.
E aí eu vou ter umas expressões intermediárias que vão compor o meu polinômio na sua versão final, tá? Então, a gente vai ver como é que funciona como é que funciona esse método de Newton, que é muito simples. O trabalho é exatamente fazer esse arranjo inicial, que é criar determinar o operador diferença divididas. Então, seja uma função fx tabelada em n mais um ponto, igual que a gente viu, y, x0, x1, xn, e ftx0, ftx1, ftxn. O operador diferenças divididas é definido, então, por fx0, a gente só tira o d aqui, é igual a f de x0. Então, eu só tiro, quando eu coloco o colchete, isso aqui são os operadores, certo? Isso aqui são os operadores, e aqui são as expressões que calculam cada operador desse. Então, fx0 é o próprio f de x0, então eu não tenho que fazer conta nenhuma. Eu pego meu f de x0 na minha tabela lá, lembrando que eu tenho uma tabela lá, x0 e f de x0. Eu tenho a minha tabela lá, então o meu fx0 é o próprio valor aqui, não tenho que fazer operação nenhuma. Isso é o chamado operador de ordem zero. Quando eu vou para o operador de ordem 1, então, eu tenho fx0, x1, que vai ser o quê? Ó, x0, x1, mas é invertido, é x1 menos x0, fx1 menos fx0, que é f de x1 menos f de x0, né, sobre x1 menos x0, x1 menos x0. Então, eu tenho aqui o x1 também, obviamente, e vou ter o f de x1. Eu já vou usar. Se eu quero encontrar o fx0, x1, tá? E vai ser o fx1 menos fx0. Quem vai ser o fx1? O próprio f de x1, certo? Que é o ordem zero aqui. O fx0 vai ser o próprio f de x0. Eu tirei um outro operador de ordem 1 aqui, que seria, não está aqui, mas ele vai aparecer daqui a pouco, seria o f. Eu não tenho x0, x1, agora vou ter o x2, x1. Eu vou ter um outro operador de ordem 1, que é fx2, x1. Tá certo? Fx2, x1. Vai estar aqui. O x2 e o fx2. Então, quem vai ser o fx2, x1? Vai ser quem? Se a gente colocar aqui, vai ser botar entre colchetes x2. Desculpe, aqui é fx1, x2. É sempre do menor para o maior. Ó, x0, x1, então fx1, x2. Fx1, x2. Certo? Fx1, x2. Aqui só para. Fx1, x2. Quem vai ser fx1, x2? Fx2 menos fx1 sobre x2 menos x1. Quem é fx2? É f de x2. Quem é fx1? F de x1, certo? Aqui é a função. O parênteses representa o valor de x na função, o f de x. O colchete é o operador de diferença. É o operador de diferença dividida. Então, observe que ele aparece aqui, ó, né? No ordem 2, eu vou ter fx0, x1, x2. Vai ser fx1, x2 menos fx0, x1 sobre x2 menos x0. Quem é fx1, x2? É isso aqui. Quem é fx0, x1? É isso aqui que a gente achou. Aí, mais uma vez, eu encontrei x1, x0, x1, x2. Vou encontrar o x1, x2, x3 também, né? De ordem 2 aqui. De ordem 2, eu ia precisar encontrar o x1, x2, x3 para encontrar o meu operador de diferença de ordem 3. Então, tem uma lógica, tem um padrão, certo? Você vai subindo a ordem. Por exemplo, quando você sobe a ordem, você também vai precisar de mais expressões, tá certo?
Em ordem 2, você vai ter, né, você vai ter essas duas expressões, tá certo? Com dois parâmetros aqui. Em ordem 3, você vai ter as duas expressões com três parâmetros aqui. E aí a gente vai obtendo cada parâmetro desse, cada operador desse, e com esse, na medida que a gente vai obtendo os valores, nós vamos tendo condição de obter os valores seguintes, tá certo? Então, por exemplo, ninguém consegue obter esse valor sem antes obter esses dois aqui, esse e esse. Deixa eu dar uma apagada aqui. Então, veja, para eu obter esse valor, eu preciso dos dois valores, né? Fx1 e Fx0, que já estão dados na tabela. Mas para obter esse valor aqui, eu preciso do Fx1, x2 e Fx0, x1. Quem é Fx1, x2? Né? Fx2 menos Fx1 sobre x2 menos x1. Aqui, o índice ele é crescente na representação, mas na operação ele é decrescente, é sempre o maior menos o menor. Tá certo? Tem alguns detalhezinhos para vocês fixarem bem qual é o padrão. Então, depois que eu obtenho esses operadores, né? O Fx0, o Fx0, x1, Fx0, x1, x2, Fx0, x1, x2, x3, no caso aí, se fosse uma expressão com quatro pontos, tá certo? E três, em grau 3. Depois que eu obtenho esses valores, eles serão, né, os nossos coeficientes que comporão o polinômio de Newton, o polinômio interpolador de Newton, que vai ser o polinômio de grau n de x vai ser a0 mais a1x1 menos x0, grau 1 aqui, então x só um x menos x0, a2x menos x0, x menos x1, observe que eu vou ter um x vezes x, então vou ter um a2 multiplicado por alguma coisa x2, aqui eu vou ter a3. X menos x0, x menos x1, x menos x2, então eu vou ter a3 multiplicado por alguma coisa x3, ou seja, eu vou ter a n multiplicado por alguma coisa xn, certo? Alguma coisa xn aí. Então, esses coeficientes a0, a1, a2, an, eles vão exatamente serem obtidos a partir do operador de diferenças divididas. O operador de diferenças dividido. Então, o meu a0 aqui vai ser o fx0. O meu a1 vai ser o fx0, x1. O meu a2 vai ser o x0, x1, x2. O meu an vai ser o meu fx0, x1, xn. Veja que os operadores de diferenças são, que eu vou usar aqui no polinômio, são os, né, o x0, x1, x0, x1, x2, todos com x0. Mas eu preciso daqueles outros lá, eu preciso desses daqui, por exemplo, x1, x2, eu preciso desse para obter esse aqui. Assim como eu preciso desse para obter esse aqui. Então, os que eu vou usar na minha expressão do polinômio são esses, os que eu vou usar. Mas eu preciso dos demais para poder encontrá-los. Tudo certo até agora? Alguma dúvida, gente? Se vocês tiverem alguma dúvida, pode colocar no chat que eu estou acompanhando aí. Tá bom? É porque a gente está, né, naquele nosso ritmozinho tranquilo, mas eu sei que às vezes tem um delayzinho para que vocês consigam entender, enxergar e ouvir, né, o vídeo que a gente está passando, a transmissão. Dá um tempo para vocês botar a cabeça em ordem aí, né, os pensamentos, a lógica. Para a gente continuar, tá certo? É o tempo que eu vou pegar uma água aqui para mim. Eu vou passar aqui para que vocês analisem. Oi, tu já descobriu até como é que tira o delay, ó. Mas vamos lá. Então,
Já temos aí os nossos operadores, então vamos encontrá-los, vamos ver uma maneira simplificada de encontrar, certo? Então, o operador de diferenças divididas, resumidamente, certo? É fx0, x1, xn, vai ser fx1, x2, xn, menos fx0, x1, xn, menos 1, para a ordem n, né? Xn menos xf. Obviamente, a gente vai ter isso aí, né? Esse é o formato universal, né, o padrão, mas para cada operador a gente tem isso aí. O fx0 é o próprio, o fx0 é o próprio fx0, o fx1 é o fdx1, o fx0, x1 vai ser f de x1 menos f de x0 sobre x, x1 menos x0. Então, uma maneira que a gente tem de recuperar esses dados e facilitar essa conta é fazer o que a gente chama de tabela, certo? De operadores, certo? Tabela de operadores. Então, eu já sei o quê? Eu coloco aqui o x0, x1, x2, x3, para quatro pontos. Então, a ordem zero vai ser, cada x0 vai ser o próprio fx0, cada xi vai ser o próprio fxi. X0 é f de fx0, x1 vai ser fx1, x2 fx2 e x3 fx3. Aí, quem vai ser o ordem 1? Para o ordem 1, eu vou ter isso aqui, vou ter isso aqui e vou ter isso aqui. Tá certo? Por quê? Porque eu vou ter as diferenças divididas os três operadores aqui. Se eu tenho, eu vou ter uma diferença de x1 para x0, de x2 para x1 e de x3 para x2. Então, eu vou ter o fx0, x1, o fx1, x2 e o fx2, x3. Então, eu vou ter três operadores de ordem 1, tá certo? Por quê? Porque como eu tenho três pontos, eu tenho que fazer, né? O x1 menos o x0, depois o x2 menos o x1, depois o x3 menos o x2. Aí agora eu tenho o quê? Eu vou ter dois operadores de ordem 2. Deixa eu voltar aqui. Escrevi demais, risquei demais. Eu vou ter dois operadores, porque eu tenho aqui três dados, eu tenho três dados de ordem 1, eu vou ter dois operadores, que vai ser esse, né? Esse menos esse, esse menos esse. Então, eu vou ter agora, eu vou ter o x0, x1, x2 e o x1, x2, x3. E aí, vou para a ordem 3 só com um, né? Com um operador de diferença. E vai ser o fx0, x1, x3. Então, a gente vai fazendo a conta e vai preenchendo essa tabela. No dia que a gente vai encontrando os valores, a gente vai preenchendo essa tabela, porque facilita a recuperação. Porque depois é só pegar esses valores que estão aí na tabela e colocarem aqui na... E colocarem aqui... Desculpa, fui demais. Colocar aqui na expressão do polinômio de Newton, tá certo? Então, a gente... essa construção... A construção dessa tabela facilita. Obviamente que é uma estratégia, né? Obrigado a gente a seguir essa estratégia. Você pode já obter esses valores direto e já ir salvando eles, deixando eles para utilizar na expressão final. Ok? Então, vamos usar o mesmo exemplo que a gente vem utilizando até agora para aplicar aí o método da diferença divididas, né? A forma de Newton. Então, a gente já sabe que isso aí vai dar, né, 2 terços de x2, menos 7 terços, menos 1, alguma coisa assim. Né? A gente já sabe que vai dar isso aqui. A gente já encontrou. 2 terços de x2, mais 7 terços, menos 7 terços, mais 1. Devemos encontrar o mesmo valor utilizando essa forma. Então, o que é que nós vamos fazer? Veja, eu já vou obter os meus valores, né, dos operadores de diferenças divididas. Então, eu vou ter, quem é o fx0? O fx0 é o próprio f de x0, que é o f de menos 1, que é 4. O fx1 é o f de x1, que é o f de 0, que dá 1. E o fx2 é o f de x2, que é o f de 2, que dá menos 1. Aí, eu vou como eu tenho 4 pontos, né? Então como eu tenho 3 pontos, eu vou até o fx0, x1, x2. Eu vou ter um polinômio de grau 2 aqui, que a gente já sabe que vai ser de grau 2, por quê? Porque eu tenho 3 pontos. Então o fx0, x1 vai ser o quê? Fx1 menos fx0, já tem, sobre x1 menos x0, menos 3. Fx1, x2
vai ser o quê? Fx2 menos Fx1, observe que inverte aqui é na crescente, e aqui em cima é decrescente, é sempre o ponto maior, né? O ponto seguinte menos o ponto anterior. Fx2 menos Fx1 sobre x2 menos x1 dá menos 1. E o Fx0, x1, x2 vai ser Fx1, x2 menos Fx0, x1 sobre x2 menos x0. x2 menos x0. Isso aqui dá 2 terços. Isso aqui dá 2 terços. Terminou o problema? Não, mas estamos quase lá. Porque agora é só pegar esses valores e colocar na expressão do polinômio de Newton, tá certo? Na forma de Newton, tá certo? Mas aí a gente coloca as tabelazinhas, aí é só a tabelazinha que a gente anotar e ter essa referência, tá certo? Então, eu tenho o ordem 0, o ordem 1 e o ordem 2, né? O ordem 1 são esses dois valores, o ordem 0 é esses três, e o ordem 2, esse valor aqui somente. Aí, agora, nossa expressão, né, do polinômio de Newton, né, para o polinômio interpolador, ele considera exatamente os operadores de diferença divididas. Então, meu Pn de x vai ser, né, A0 mais A1, x1 menos x0, mais A2 menos x2 menos x0, que multiplica x menos x1, A2, x menos x0, x menos x1. E aí, eu tenho esses valores aqui, f de x0 vai ser o A0, f de x0, x1 vai ser o A1, f de x0, x1, x2 vai ser o A2. Na verdade, a gente vai usar só esses três valores aqui, tá certo? E aí, o meu polinômio, né, para n igual a 2, é esse aqui, P2x, vai ser A0 mais A1x menos x0, mais A2x menos x0, x menos x1. Então, é óbvio que, né, o meu Pn aqui vai ser o grau do meu polinômio. E se o meu grau é 2, eu sei que eu vou obter aí alguma coisa com x2. Então, é só substituir na expressão. Quem é A0, eu já calculei, é o 4. Quem é o A1, vai ser menos 3. O A1 vai ser menos 3. Ó, o A0 é o Fx0. O A1 é menos 3. E o A2, tá certo? O A2 é o Fx0, X1, é esse aqui, ó. Esse camarada aqui. Então, eu vou usar sempre, né, os elementos para compor o polinômio, os elementos com X0. Então, eu vou pegar exatamente esses elementos aqui da primeira linha, dessa diagonal aí. Os outros, eles são usados, são importantes para que a gente calcule os demais. Mas na hora de montar, de compor a nossa expressão do polinômio de Newton, nós vamos usar esses três elementos. Por quê? Porque eles são exatamente o x0, x0, x1, x0, x1, x2. Tá? E aí compõe e coloca aqui na expressão. E aí nós vamos obter, obviamente, 4 mais x3 mais 1 multiplicado por menos 3. Eu vou ter um menos 3 aqui, mais 4 vai dar 1, tá certo? Então, eu vou ter aqui as expressões x mais 1, x menos 0 e 2 terços. Vai dar 2 terços de x2. 2 terços de x2 menos 7 terços de x mais 1. Tá certo? Então, é uma outra forma. É outra maneira. Simples também. É mais simples do que Lagrange. Você vai ter. Os polinômios Lagrange também já exigem um bocado de continha. E ainda é mais simples ainda do que a interpolação linear. Porque você vai ter. Não precisa resolver o sistema de equação. Você já tem os valores diretos. É claro que tem que ter cuidado com essas operações, essas continhas aí básicas de subtração, de soma, de divisão, para não cometer nenhum erro, tá? E conferir, conferir. Como é que você confere? Você pega esses pontos, você pega, basta você pegar um desses pontos aqui, tá certo? É só colocar, pega esses pontos aqui e colocar no polinômio. Por exemplo, quando x é igual a zero, quando x é igual a zero, então meu f de x vai ser 1. Então, meu polinômio tem que dar 1 para quando x for igual a zero. Tá certo? Quando x for igual a zero. Então, quando x for igual a zero, realmente isso aqui vai estar zerado, isso aqui vai estar zerado, o meu polinômio vai ser igual a 1. Quando x for igual a 2, aí faz a continha e vê lá quanto é que está o valor lá, quando x for igual a 2, exatamente. Quando x for igual a 2, é só fazer a continha aqui e ver se realmente corresponde no valor da tabela. Não custa nada você checar, depois que você obter o polinômio, você checar se os valores estão batendo. E checa como? Olhando os valores na tabela que você tem. Tá certo? É claro, se tiver decimal, se tiver casa decimal, vai dar uma aproximaçãozinha aí. Tem um errozinho aí,
que a gente, né, obviamente, sabe que existe, certo? Ok aí? Então, agora, a gente viu três tipos de interpolação. Nós vimos linear, Lagrange e Newton. Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos agora fazer um exercíciozinho rapidinho, antes de entrar no próximo assunto, que é interpolação também, mas é mais fora dos pontos tabelados. A gente vai sair desses pontos, vai, né? Vai extrapolar isso. Então, mas a gente vai fazer esse exemplo utilizando, né, as formas linear, Lagrange e Newton. Então, seja a seguinte tabela para valores da função f de x igual a x, a partir do qual se deseja uma aproximação para o ponto x igual a 1,32. Então, eu vou ter que encontrar o polinômio interpolador, e ao encontrar o polinômio interpolador, eu vou colocar esse valor de x, que não está tabelado, obviamente que vai ser um valor entre 3.669 e 4.005, 4.055, tá? Então, porque o meu 1,32 está, né, tá localizado após, está entre esses dois pontos. Então, mas eu tenho que encontrar um polinômio interpolador. Ah, professor, né, elevado a x é só colocar na calculadora. Sim, claro, obviamente a gente está usando uma função conhecida. Mas eu poderia não conhecer essa função aqui. Eu poderia simplesmente não dar a função e pedir que vocês encontrassem o polinômio interpolador. E a partir daí, vocês fizessem encontrassem o polinômio e encontrassem esse ponto aqui. Mas eu estou querendo dizer o seguinte: que você pode encontrar valores de uma função conhecida também, tá certo? Não tem nenhum problema, né? Só que, obviamente, a gente tiver uma calculadora, a gente faz isso direto. Mas eu estou falando que a função ela pode ser conhecida. Mas se não fosse conhecida, basta que você tenha os pontos, tá ok? Então eu vou só, pessoal, deixa eu só carregar aqui minha câmera para poder eu poder fazer o login aqui da câmera para poder filmar, certo? Vocês quiserem começar fazendo aí, quiserem começar fazendo, tá? Aí a gente já ganha tempo, né? Vocês vão fazer o polinômio interpolador. Deixa eu deixar todo na tela aí. Enquanto eu carrego o celular aqui para pegar a câmera dele. Só um minutinho, pessoal, que eu estou carregando aqui o celular. Vou colocar o celular aqui para capturar a imagem. Obrigado.
Pronto. Estão me ouvindo? Então, pessoal, eu já coloquei aí os dados da tabela, tá certo? Obviamente, quanto mais dados a gente tiver, né, melhor vai ser essa interpolação, tá certo? Porque eu vou ter uma expressão, um polinômio que ele se aproxima mais, né, dos pontos, tá certo? Mas com três pontos aí a gente já encontra também uma boa aproximação. Então vamos lá. Então eu vou usar a forma linear, tá certo? Eu vou usar a forma linear. Depois vou encontrar por Lagrange e depois por Newton. E na medida que eu for encontrando o polinômio, a gente sabe que vai ser único, a gente já vai encontrando para x igual a 1,32. Certo? Então eu não preciso da função, eu preciso só da tabela. Certo? O que eu posso fazer é ter uma função, obter a tabela. Com a função, obviamente, eu posso obter a minha tabela de dados. E aí, com essa tabela de dados, obter novos pontos. Encontro a função. Né? O que é que nós vamos encontrar? Fx é elevado a x. Eu vou encontrar uma função que seja quadrada, né? Que seja um polinômio de grau 2, que tenha um comportamento similar a fx. É isso que nós vamos fazer. Porque nós não vamos encontrar uma função exponencial, nós vamos encontrar uma função quadrática aqui, um polinômio de grau 2. Certo? Então, a forma linear. A forma de polinômio linear diz que nós vamos ter que encontrar um polinômio, né, de grau 2, que vai ser o A0 mais o A1x mais o A2x2. Essa é a forma, que é o mais, gente? Essa é a fórmula linear que nós vamos encontrar. E essa fórmula linear vai ser obtida como? A partir de meu sistema linear. Então, eu vou colocar para cada equação aqui vai ser exatamente uma equação para x0, uma equação para x1, uma equação para x2. Então, a forma linear me dá que eu tenho um sistema que vai ser A0 mais o A1x0 mais o A2x0 ao quadrado. Certo? Lembrando que aqui é x0, x1, x2. Isso aqui vai ser igual ao f de x0. Da mesma forma, eu vou ter o A0 mais o A1x1 mais o A2x2 ao quadrado, que vai ser igual a f de x2. Putz, o f de, desculpe, x1. Precisa ter muito cuidado nessas passagens aqui. Se a gente perde a concentração, a gente pode cometer um erro. Então, aqui vai ser o A1x2 mais o A2x2 ao quadrado igual a f de x2, certo, gente? Só para a gente corrigir aqui direitinho. Então, eu tenho na primeira linha os elementos de x0. A0 mais A1x0 mais A2x0 igual a f de x0. Na segunda linha são os elementos de x1. A0 mais A1x1 mais A2x1 ao quadrado igual a f de x1. Na terceira linha, A0 mais A1x2 mais A2x2 ao quadrado igual a fx2. Né? Então, isso aqui, substituindo os valores, vai me dar um sistema, porque eu tenho x0, tenho x1, tenho x2, e tenho os f de x0, certo? Então, aqui eu vou substituir e vou encontrar os coeficientes. Então, A0 mais A1. Quem é x0? 1,3 mais A2, 1,3 ao quadrado, igual a f de x0. F de x0, 3,669. Deixa eu ver se a imagem dá uma estabilizada. A imagem não está legal. Eu vou tentar melhorar aqui. Eu vou tirar. Pronto.
Pronto, gente. Então, repetindo aqui, ó. A primeira linha são os coeficientes para x0. A0 mais A1, x0 mais A2, x0 ao quadrado, igual a f de x0. Na segunda linha, os coeficientes para x1. A0 mais A1, x1, mais A2, x1 ao quadrado, tá? Igual a f de x1. A terceira linha, A0 mais A1, x2, mais A2, x2 ao quadrado. Na terceira linha, os coeficientes para x2, igual a f de x2. Então, agora é só substituir, porque a gente tem os valores de x0, de x0, x1, x2, de f de x0, de f de x1, de f de x2. Então, a primeira linha vai ser A0 mais A1, x0, x0 é valendo 1,3, mais A2, x0 ao quadrado. 1,3 ao quadrado igual a f de x0, que é 3,669. A segunda linha vai ser A0 mais A1, x1, que é x1, 1,4, mais A2, 1,4 ao quadrado igual a 4,055. 4,055. E a terceira linha, A0 mais A1, x2, 1,5, mais A2, x2 ao quadrado, 1,5 ao quadrado, igual a 4,482. Certo? Então, eu vou montar meu sistema, que vai ficar assim agora, ó. A0 mais 1,3 A1, mais 1,3 ao quadrado é 1,69, A2, desculpe, A2, que dá 3,669. Aí a segunda linha vai ser A0 mais 1,4 A1, mais 1,96 A2, que dá 4,055. Né, que é 1,4 ao quadrado, dá 1,96. E a terceira linha, A0 mais 1,5 A1, mais 2, que dá 2,05, né? 2,05. 1,5 ao quadrado é 2. 2,25, né? 2,25 a 2, que dá 4,482. Certo? Então, resolvendo, obviamente, que a gente não vai resolver agora, para a gente não perder esse tempo tendo que resolver o sistema linear, mas eu quero que você tenha um sistema. Você tem um sistema que você vai calcular A0, A1 e A2. Tá certo? É como se fosse o x0, x1, x2 ou x1, x2, x3 do sistema linear, certo? Do sistema linear. Então, dessa forma, certo? Dessa forma, nós vamos obter a seguinte expressão aqui. Eu vou ter o A0 igual a 2, 382. O A1 vai ser menos 1,675 e o A2 vai ser 2,05, certo? 2,05. Então, agora eu tenho esses valores, então meu polinômio linear, que vai ser A0 mais A1x mais A2x2, vai ser 2,382 mais, na realidade não vai ser mais, vai ser menos aqui. Deixa eu fazer de novo aqui, porque o outro é menos, o A1. Então, meu P2 de X vai ser 2,382, que é o A0, mais A1X, não é mais A1, é menos 1,675 de X, mais A2x2. A2 está valendo 2,05, mais 2,05 x2.
Então, esse é o meu polinômio interpolador. Na verdade, esse polinômio aqui, ele substitui essa função aqui em cima. Certo? Então, vamos supor que eu não tenha como calcular, né? Não tenha como calcular exponencial na minha calculadora. Né? Uma situação aí bem doida. E minha calculadora não é científica. Mas aí a gente pode chegar nesse valor aqui. E aí essa expressão, esse polinômio, tem um comportamento similar à exponencial de x nessa região aqui, tá certo, pessoal? Tá? Nesses pontos aqui. Observe que a exponencial, a curva da exponencial, ela, né, faz isso aqui. Então, obviamente que eu não posso dizer que isso vai funcionar, essa expressão, funciona para qualquer x, não. Essa expressão aqui, ela está adequada para esse intervalo de 1,3 a 1,5. Certo, gente? Então, é importante ter essa percepção que esse polinômio tem um comportamento similar à função exponencial de x nesses dados aqui, para esses dados. Porque foram esses os dados usados para calcular os coeficientes desse polinômio aí. Certo? Eu não posso generalizar. Dizer, não, se f for igual a, ou se x for igual a 5, por exemplo, eu não posso chegar e colocar 5 aqui, porque eu vou estar fazendo, eu vou estar trabalhando na região fora dos dados que eu tenho, tá certo? Que eu tenho. Então, por isso que a gente tem que ter esse cuidado. Eu posso afirmar que esse polinômio aproxima a função e elevado a x. Nesse intervalo aqui de 1,3 a 1,5. E para x igual a 1,32, o meu P2x, é só substituir, vai dar 3,743. Que é coerente, certo? É preciso também vocês terem essa percepção que é coerente. Se eu tenho aqui, se 1,3 está valendo 3,669, 1,32 vai valer alguma coisa acima disso, certo? Então, P2 vai dar 3,743. Então, serve também para vocês terem essa percepção se vocês fizeram alguma coisa errada. Opa, se deu um valor aqui abaixo de 3,669, está errado. Deu um valor negativo, deu um valor acima de 1,4, também pode estar errado, porque está percebendo que está crescendo aqui, está crescendo. Então, o valor que eu vou encontrar aqui vai ser entre 3,669 e 4,05, porque a minha função ela é crescente. Tá certo, gente? Então, são alguns detalhes que muitas vezes ajudam a gente entender e a compreender a importância, do polinômio e qual é a abrangência dele. Qual é a abrangência dele? Certo? Vamos agora para o polinômio de Lagrange. Aqui foi um, forma linear. Vamos para a forma de Lagrange. Vamos para a forma de Lagrange para a gente poder encontrar, né, se encontra os mesmos valores aí. Obviamente, aqui a gente simplificou, porque eu já peguei o sistema linear e encontrei os valores direto aqui. A gente teria que resolver o sistema linear, certo? Então, vamos para Lagrange. O polinômio de Lagrange diz que o polinômio de grau 2 vai ser o L0 de x multiplicado por f de x0 mais o L1 de x multiplicado por f de x1 mais o L2 de x multiplicado pelo f de x2, certo? Porque é um polinômio, né, de grau 2, porque eu tenho três pontos, certo? Então, aí a gente vai encontrar quem é L0, quem é L1 e quem é L2, porque Fx0, Fx1 e Fx2 a gente tem aqui na tabela. Certo? Então, quem vai ser L0 de x? Só para a gente, né, deixar bem x menos x1, que multiplica x menos x2, sobre x0 menos x1, x0 menos x2, observe, em cima não entra x0, é x menos os dois outros pontos, embaixo é x0 menos os dois outros pontos. Aqui embaixo vai me dar constantes, vai dar valores, e aqui em cima vai me dar algo com x, certo? Na verdade, x2.
Eu vou ter o L1x, para aproveitar o embalo aqui, vai ser x menos x0, que multiplica x menos x2. E aqui embaixo, x1 menos x0, x1 menos x2. E o L2 de x vai ser x menos x1, x menos x0, desculpa, x menos x1. E embaixo, x2 menos x0, x2 menos x1. Pronto. Então, os três L aqui de x. Aqui. Aí é só a gente encontrar, substituindo os valores. Aqui em cima vai ser x menos 1,3, que multiplica x menos 1,4, que vai ser x menos x0, 1,3 menos 1,4, que multiplica x0 menos x2, 1,3 menos 1,5. Isso aqui. Eu já vou colocar a expressão final aqui, tá certo, pessoal? A expressão final, porque eu vou ter x2, né, vou ter, né, eu vou ter uma expressão. Eu já vou colocar aqui a final só para a gente ganhar um tempinho aqui, certo? Tinha uma expressão intermediária e no final a gente vai simplificando os termos, tá certo? Porque eu vou ter x vezes 1/4 e 1/3 vezes x. Então eu vou ter algo, né, com x aqui duas vezes. Um terço menos 1/4, tá? Duas vezes. Desculpa, aqui é x1 é 1,4, gente. Vocês nem perceberam, né? Aqui é 1,5. Aqui é 1,4, que é x1, e aqui é 1,5, que é x2. Então, meu L0x vai ficar x2 menos 2,9x mais 2,1, e aqui embaixo dá 0,02. Né? Aqui, x menos x0 vai ser x menos 1,3, x menos x2, x menos 1,5, sobre x1 menos x0, 1,4 menos 1,3, e x1 menos x2, 1,4 menos 1,5. Aqui vai dar x ao quadrado menos 2,8x mais 1,95 sobre menos 0,01. Aqui vai ser x menos x0, x menos 1,3, x menos x1, x menos 1,4, que multiplica x2 menos x0, 1,5. 1,5. Droga. 1,5 menos 1,3, que multiplica x2 menos x1, 1,5 menos 1,4. Isso aqui dá x2 menos 2,7x mais 1,82 sobre 0,02. Então, aqui vão ser os L de Lagrange. Observe que você economiza resolver um sistema linear, mas cai, né, em algumas operaçõezinhas aqui mais, né, trabalhosas. Okay? E aí, agora eu tenho que o meu P2x está bem grande. Vai ser isso aqui multiplicado por f de x0, né, L0, f de x0, L1, f de x1. L2 fx2. Então, meu P2x vai ficar x2 menos 2,9x mais 2,1 sobre 0,02, que multiplica 3,669, que é fx0, mais x2 menos 2,8x mais 1,95 sobre menos 0,01, que multiplica 4,055, vou colocar aqui embaixo, mais x2
menos 2,7x mais 1,82 sobre 002, 0,02, que multiplica lá o valor de cima lá, que é 4,482. Isso aqui, né, meu P2x, aí a gente, obviamente, vai ter que fazer todas essas multiplicações, depois simplificar os termos, né, x2, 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 x, x e x, e os termos constantes. Né? Isso aqui vai me dar um polinômio de segundo grau de x, né, 2,05x2 menos 1,675. X mais 2,382. Aqui é o mesmo valor, até nas decimais, do encontrado aqui em cima. Então, eu tenho, e o meu P de 2x, que está sendo pedido, de 1,32, vai ser também 3,743. Tá? Então, Lagrange. Ao mesmo tempo que simplifica a questão do sistema linear, ele cai num, né, um processo de resolução aí com operadores né, de grau 2, de grau 1, e você tem que simplificar os termos. Tudo certo até agora, pessoal? Vamos para o método de Newton. Vamos para o método de Newton para a gente fechar esse exercício. Aqui está sem, o chat está sem atualizar, mas eu imagino que esteja tudo correto aí. Tirar aqui. Estou com a tabela na minha tela aqui, não vou repetir a tabela, não, mas a gente já sabe os valores. Na forma de Newton, o que é que eu tenho? Eu tenho que o meu polinômio interpolador de grau 2 vai ser 1 a 0, que multiplica 1 a 1, x menos x0, que multiplica 1 a 2, x menos x0. X menos x1. Okay? E aí eu tenho que quem vai ser o A0? O A0 vai ser o F x0. O A1 vai ser o F x0 x1. E o A2 vai ser o F x0 x1 x2. Ok? Então a gente vai fazer a tabelazinha e vai encontrar os valores aqui. Eu posso fazer a tabela lateralmente aqui? Vou fazer a tabelazinha dos operadores. Ordem 0, ordem 1, ordem 2. E eu tenho x0. X1, X2. Então, vamos resolvendo aqui, colocando os valores, né? Eu tenho que, obviamente, que o F X0 vai ser o F de X0, que está valendo lá na minha tabela 3,669. Eu tenho que o F X1 é o F de X1, que na minha tabela está valendo 4,055. E meu fx2 é igual ao f de x2, que é o 4,482. Esses são os valores tabelados, certo? Quem não está lembrado é o valor da minha tabela. Tá? Olha aqui, ó. É o valor da minha tabela. Certo? Os dados que eu tenho. Ok? Então, eu já posso colocar aqui que são os ordens zero. 3,669,
4,055, 4,482. Tá? Então, agora eu vou calcular, eu vou obter o F x0, x1, que vai ser o F x1 menos F x0 sobre x1 menos x0. Então, aqui vai dar 4,055 menos 3,669 sobre x1 menos x0. X1 menos x0 é 1,4 menos 1,3, né? Aqui dá 0,1. Vou colocar aqui 1,4 menos 1,3. Então, esse valor aqui, F, x0, x1, resolvendo isso aqui, vai dar 3,86. Vou precisar do outro de ordem 1 aqui, que é o F, x2, x1. Desculpa, x1, x2, que é crescente no, lá na expressão decrescente. Que vai ser F, x2, menos F, x1, sobre x2 menos x1, que aqui vai dar F de x2 é 4,482 menos 4,055 sobre 1,5 menos 1,4. Então, F de x1, x2, está me dando 4,21. Então, eu já vou completar aqui, ó. Isso aqui, o valor de ordem 1, na minha tabela, vai ser 3,86, e o valor aqui dentro de x2 e x1, 4, desculpa, deu 4,27. 4,27 aqui que eu tinha calculado. 4,27. Ok? O que é que está faltando? Está faltando só esse operador aqui agora. O F, x0, x1, x2, que vai ser o F, F de x1, x2, menos o F de x0, x1, sobre, ó, x2 menos x0. Né? X1 não entra aqui embaixo. X2 menos x0. Então, isso aqui vai dar, subtraindo aqui, né? Vai ser fx1, x2, 4,27, menos 3,86, sobre x2 menos x0, 1,5 menos 1,3. Então, isso aqui dá 2,05, que é o F, x0, x1, x2. Então, aqui vai dar 2,05. Pronto, acabou. Agora é só a gente montar a expressão aqui lá com o polinômio aqui, ó. Só a gente colocar os valores, os coeficientes, a 0, a 1 e a 2 no polinômio e fazer essas operações aqui intermediárias, certo? Então, vamos lá. Isso, então, vai me dar uma expressão no meu polinômio. Quem é a 0? Eu vou pegar esses valores aqui, tá vendo? Esses três valores aqui são os valores de A0, de A1 e de A2. Então, vai ficar o meu polinômio. Vai ficar, quem é A0? 3,669. Mais A1, 3,86. Que multiplica x menos x0. X menos o x0 é 1,3, mais o A2, quem é o A2? 2,05, que multiplica
x menos x0, x menos x0 e x menos x1. Então, vai ser x menos 1,3, que multiplica x menos 1,4. Tá? Então, meu P2x vai ficar 3,669 mais 3,86x menos 5,02, que é 386 vezes 1,3, mais 2,05, faz essa operação aqui, vai ficar x2 menos 1 terço x, menos 1 quarto x, mais 1,82. Organizando esses termos todos aqui, né? A gente tem aqui 2,05x2. Tá certo? Que é um x2, então meu P2x vai ficar 2,05x2 menos 1,68x mais 2,38. Então esse é o meu polinômio, tá certo? Meu polinômio de grau 2, obtido pela forma de Newton. Observe que ele está, certo? Ele tem uma diferençazinha, um arredondamento que a gente fez, ó, o anterior dá 2,05x2, está batendo, menos 1,675, aqui está dando 1,68, foi só um arredondamento que a gente fez aqui, e aqui está dando mais 2,38, aqui estava dando 2,382. Certo? Então, uma diferença de, né, de alguma coisa aqui na terceira casa decimal. Tá? Mas, quando a gente coloca aqui o P, 2 de 1,32, substituindo aqui, vai dar 374, né? Colocando em duas casas também, vai dar 374. Certo? Então, obviamente, o polinômio ele vai ser o mesmo, uma pequena diferençazinha. Se a gente colocar aqui os três polinômios, né, vão ser praticamente os mesmos. Essa forma aqui, você viu que a gente gastou menos tempo, a gente foi mais direto, certo? Menos operação. Mas tem que ter cuidado aqui na tabela. Certo? Então, resumidamente, o que é que eu tenho que encontrar? O A0, o A1 e o A2, nas três formas. Certo? No caso aqui do A0, do A1 e A2, eles correspondem exatamente a essa primeira diagonal aqui, da matriz de diferenças divididas, da tabela de diferenças divididas, e a gente vai obtendo cada um desses aí individualmente. Ok? Tranquilo, gente? Então, entenderam a interpolação? Vamos agora para o nosso próximo assunto, que é outra interpolação, mas a interpolação vai ser com o propósito de fazer ajuste de curvas. Tem um sinal de vida aí no chat para a gente caminhar. Ah, pronto, muito bem. O pessoal leva tudo ao pé da letra. Né? Agora deixa eu abrir a apresentação do próximo conteúdo.
Também, quando o áudio chega, é para detonar, né? É porque eu fico com o áudio do microfone da câmera, que é melhor, para eu poder explicar, senão fica dando retorno para mim aqui. Aí agora melhorou. Deixa eu me organizar aqui um segundinho. Eu, antes de ativar o microfone do notebook, eu tenho que desativar o microfone da câmera do celular. É, né, Paulo? Fiz questão de projetar aqui, viu, Paulo? Para ficar guardado aí. Vamos embora, vamos lá. Aqui é trabalhoso, mas a gente se diverte. Vamos falar de ajuste de curvas, tá certo? Ajuste de curvas, que é a segunda parte de interpolação aí. É outro assunto tranquilo. Estamos acabando, viu? Eu acho interpolação polinomial, aí depois desse assunto eu acho que fica faltando só integração numérica. Aí, ó, acaba o assunto. Eu acho que esse é o penúltimo assunto, se eu não estiver enganado. Esse é o nosso penúltimo assunto. Foi demais aí, peraí. Então, vamos lá. A gente viu que a interpolação polinomial é uma estratégia para a gente manipular uma função definida por uma tabela de valores. Certo? Tem uma tabela de valores, né, que corresponde a esses pontos aqui no gráfico, e a ideia é que eu encontre uma função que se adequa a esses valores. Ou o contrário, eu já tenho uma função, eu quero encontrar uma função similar àquela, com menos complexidade, que se adeque àqueles valores ali, àquela função estabelecida. Então, imagine eu tenho um conjunto de pontos, x, y, y, dispostos, e eu quero, por exemplo, encontrar algo que esteja nessa região aqui, certo? Nessa região aqui, deixa eu ativar minha canetinha aqui. Ou algo ainda internamente. Então, a gente precisa encontrar uma função que faça isso por a gente. O que acontece muitas vezes é que a gente precisa obter o valor aproximado da função em algum ponto fora do intervalo de tabelamento. Como é o caso aqui, ó. Se eu precisasse encontrar algo para x igual a 12, por exemplo, né, x igual a 13, né, fora do intervalo, né, eu teria um problema em usar essa função aqui, né, como a gente viu até agora. Por quê? Porque quando a gente faz interpolação por método linear, por método de Lagrange, método de Newton, nós estamos procurando pontos, nós estamos procurando uma função que permita encontrar pontos intermediários aqui nessa região. Na hora que eu digo, não, eu quero encontrar pontos fora, aí eu tenho que usar um outro artifício, tenho que usar uma outra técnica, certo? Então, essa necessidade que a gente tem de extrapolar, tá certo? Também ela é necessária, ela acontece com frequência. E aí existem erros que são inerentes, não previsíveis aos valores tabelados. Então, às vezes você tem. Todo resultado de experimento físico, de resultante de pesquisa, você sabe que tem um erro, toda medida tem um erro. E aí a gente precisa levar em conta isso também. E aí a nossa primeira problemática: poxa, se eu venho numa tendência aqui de x igual a 0, y igual a 6, x igual a 1, y igual a 10, x igual a 2, y igual a 22, 3. Tá certo? Qual seria a minha tendência para a gente encontrar esse valor de x? Será que eu posso encontrar isso de forma linear? Ou isso eu tenho que usar um outro tipo
e de técnica para poder chegar nesse valor aí. Então, nós precisamos, né, fazer uma geração de uma aproximação confiável para os valores tabelados e que permita que a gente possa extrapolar com certa margem de segurança. Ou seja, eu posso ir a alguns pontos além dos tabelados, fora dos intervalos com os tabelados, com algum tipo de margem de segurança. Eu tenho o caso discreto, eu conheço a função para, né, M pontos, né, em algum tipo de intervalo, e eu tenho o caso contínuo, quando eu conheço a função para todos os pontos, né? Eu só conheço alguns pontos, ou eu tenho uma função que me permita obter isso em todos os pontos. Então, o que a gente pode fazer? É fazer o que a gente chama de ajuste de função a esse conjunto de pontos. Eu não conheço a função muitas vezes, mas eu tenho pontos que estabelecem um comportamento da função no plano, né, no plano cartesiano. Então, eu posso fazer um ajuste, encontrar uma curva ou encontrar uma reta que melhor se adeque àqueles pontos que eu digo, não, eu posso fazer essa, posso substituir essa curva por essa reta, que vai representar a função, eu sei que vai ter um erro, mas eu vou ter a possibilidade, por exemplo, de estimar algo, para eu ter uma ideia. Por exemplo, eu tenho um consumo de energia, por exemplo, eu quero estimar para uma determinada situação. Então, eu posso estimar e a partir daí, considerar as margens de erro, dizer, não, esse consumo, se eu considerar o consumo de energia elétrica para calcular uma demanda de uma casa, né, dimensionar cabeamento de uma casa, ou dimensionar um transformador para uma indústria, obviamente que eu vou dar sempre a margem de segurança e os cálculos prevêem isso. Mas eu tenho elementos iniciais que me permitem fazer algo como uma reta ou uma curva que vai descrever o comportamento daqueles pontos. Então, a ideia é fazer essa contenção, a maior proximidade possível de todos os pontos da função que modela, né, essa constelação, esse universo de pontos de interesse aí. Outra coisa que a gente pode fazer é a gente substituir uma função complexa por outra mais simples, né? Sabendo que nós vamos cometer erros, mas trabalhando de uma forma muito mais simplificada, como é o exemplo aqui. Eu tenho essa curva azul aqui, é uma curva que representa essa função. X3 mais 3x2 menos 3,4x menos 7,28. Observe que em uma determinada região, sobretudo, né, entre esses dois intervalos aqui, essa minha curva azul, ela tem um comportamento que muito se assemelha a essa reta vermelha, que é uma reta da equação 2x mais 1. Então, entre 0,5 e 1,7, entre 0,5 e 1,7, esse intervalo aqui, se eu considerar a minha reta ao invés da minha curva cúbica aqui, eu vou ter um erro, mas eu vou ter uma aproximação que pode me ser útil, pode me atender, tá certo? Se essas diferenças elas não forem tão gritantes. Obviamente que eu não posso pegar esse ponto aqui e dizer que não, tá muito bom aqui, tá? Esse ponto aqui. Certo? F de x eu tenho, né, eu tenho dois valores aqui, então não tá, porque eu tenho uma distância, mas ó, observe que há uma coincidência nessa região, e nessa região e nessa região, né, os erros aqui são menores, tá certo? Então, o que é que eu posso fazer? Eu posso dizer, não, eu posso aproximar a minha função e dizer que nessa região aqui, eu posso substituir a minha função f de x pela g de x, que eu vou ter algo bastante similar, tá certo? Se o problema me permitir cometer esse tipo de erro. Obviamente, se a gente está falando de alguns problemas que requerem uma sensibilidade maior, um erro mínimo, então eu não posso fazer isso, mas tem problema que sim, tem problema que você pode substituir, sobretudo se você estiver calculando, por exemplo, alguma coisa que se você errar um pouquinho para cima, não vai ter problema nenhum, você vai ter um custo maior, mas você vai garantir a segurança, por exemplo, estabelecer uma força, um dimensionamento de uma estrutura de viga. Se você errar para mais, obviamente você vai gastar mais, aí não é bom também. Mas pelo menos em termos de segurança você vai ter essa tranquilidade.
Então, eu vou representar a função complexa a partir de um outro mais simples. Eu vou fazer, posso fazer uma extrapolação com uma aproximação razoável e aí isso vai simplificar meus cálculos para os meus pontos adicionais. Imagine que eu tenha essa função aqui e me gere esses pontos e eu vou dizer, não, eu quero nesse para esses mesmos pontos, eu quero ter uma reta que vá, obviamente, eu sei que eu vou cometer erros em relação a cada ponto, cada distância dessa é o meu erro, certo? Mas esse erro é um erro aceitável, esse erro é um erro tolerável. Então, vamos ver como é que a gente faz isso. Então, a gente pode aproximar por uma reta, pode aproximar por uma curva, poderia, né, pensar, obviamente, com uma curva hiperbólica aqui, ou uma curva quadrática, né, eu poderia ter realmente uns pontos interessantes, mas poderia cometer um erro aqui maior do que o permitido. Só esse ponto aqui me dá um erro maior do que me permite, tá certo? Então, a aproximação ela pode ser feita por diferentes tipos de retas, por diferentes tipos de curva, uma reta, ou uma curva quadrática, uma curva exponencial, uma curva logarítmica. A gente vai utilizar só mesmo a curva de reta, tá certo? A aproximação por uma reta. Então, mais uma vez, a gente cai naquela questão de modelar o problema, que dá mais trabalho para a gente compreender do que usar propriamente a técnica, tá certo? Então, entender a técnica, modelar a técnica, né, nos causa uma primeira impressão que pode ser complicado, mas quando a gente evolui, a gente vê que, né, a coisa simplifica. Mas a gente precisa entrar na parte que introduz a técnica, que diz para a gente como é que a gente obtém aquele método, para a gente poder ter a segurança de usá-lo e ficar mais fácil para a gente entender, tá certo? Então, seja um conjunto de pontos x, y, f de x, y, para ir valendo 0, 1, 2 até m, e as funções g1 de x, m de x, determinadas de alguma forma com n menor que m, certo? Então, as funções, eu tenho n menor que m, menor ou igual a m, então a quantidade de funções g são menores ou iguais à quantidade de pontos que eu tenho. O que se procura é uma função g de x, tá certo? Que vai substituir a minha função fx, que é dado por g de x igual a c1 g1 de x mais c2 g2 de x mais cn g de x. Ou seja, o meu g de x vai ser um somatório de igual a 1 até n, ou seja, até meu g de n aqui, de ci gi de x. Lembrando que essas funções g de x vão ser funções auxiliares. E a ideia é que g de x i passe o mais próximo possível dos pontos x, y, f, x, y. Então, eu tenho que encontrar uma função que passe, que represente, né, que passe mais perto desses pontos aqui, seja ela quadrática, seja ela função linear. Então, a ideia que a gente tem é, se eu quero que g se aproxime de f, então é impor a condição de g coincida com f nos pontos x, y, f, x, y. Então, eu vou dizer, olha, cada expressão de g em x0 vai aproximar com f de x0. A expressão de g em x1 vai aproximar do ponto f de x1, porque isso é uma condição que me diz que eu quero aproximar, eu quero que minhas funções g, que eu vou usar em substituição à função f. Então, se eu vou usar g no lugar de f, é claro que eu quero que g coincida com f na maior quantidade de pontos possíveis. Então, a gente vai fazer essa aproximação aqui, essa igualdade, impor essa condição de que g coincida com f nos pontos x, y, f de x, y. O que a gente quer é minimizar em cada ponto, a diferença entre g de x e f de x. Por exemplo, meu g de x1 vai ser o mais próximo possível de f de x1. Meu g de x2 vai ser o mais próximo possível de f de x2. Eu sei que não vai ser igual, mas eu tenho que minimizar essa diferença. Então, para definir essas funções f de x e y, é necessário determinar os coeficientes de ci para que essas diferenças sejam as menores possíveis. Então, eu tenho um problema chamado de minimização. O que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que calcular esses coeficientes de C aqui,
para que eles minimizem, quando eu pegar cada coeficiente e multiplicar pelos respectivos g's, eu minimizo essa diferença de g para f. De g para f. Então, eu tenho um problema de minimização. E aí, a gente entra no chamado método dos mínimos quadrados, né? Que a gente vê em cálculo numérico, a gente vê em regressão, regressão lá na estatística, regressão linear, né? Regressão polinomial, né? Algumas regressões que são vistas nas estatísticas, que também derivam, utilizam o método mínimos quadrados. Então, seja f uma função dada pela tabela abaixo, que a gente já vem, né, trabalhando uma função dessa. O objetivo é obter uma função g de x que aproxime os dados tabelados, né, que vão ser afetados por erros inerentes. A gente sabe que g de x vai se aproximar de f de x, mas não vai ser igual. Então, a função g de x não precisa passar pelos pontos da tabela, né? Então, todos os g de x i vão ser diferentes, ou alguns deles vão ser diferentes de f de x i. Mas deve fornecer o melhor ajuste no sentido dos mínimos quadrados. Ou seja, eu vou determinar uma reta g de x igual a c0 mais c1x que melhor se ajuste a f. Esse caso aqui, eu vou determinar uma reta. Apagar aqui. Eu vou determinar, no caso, uma reta que melhor se adequa a esses pontos. Aqui eu tenho fx, a minha reta vai ser o meu gx. E aí, o que é que eu tenho que determinar? Eu tenho que determinar esses dois coeficientes, o coeficiente angular e o coeficiente linear da minha reta, tá certo? O coeficiente linear, o coeficiente angular da minha reta, para que eu consiga posicionar, né? Ou seja, o que é que os meus valores vão me dar exatamente, tá certo? O meu coeficiente linear e o meu coeficiente angular, ou seja, qual é o ângulo, né, da minha reta com o meu eixo da ordenada, da abscissa, e onde é que ela intercepta a minha ordenada aqui. Só lembrando aí a questão da reta, certo? Então, veja que a gente vai substituir uma função quadrática, cúbica, o que for, por uma reta. E aí vai simplificar o problema. Mas eu vou cometer erros. Obviamente, a gente sabe que nós vamos cometer erros, mas vamos, a partir do método mínimos quadrados, a gente vai exatamente minimizar esse erro aí. Então, vamos lá. Vamos considerar um certo dk como sendo g de x e f de x i. Então, eu tenho d0, que é a distância, né, do meu ponto. Esse ponto aqui é o x0, f de x0, né, obviamente. E aqui é a minha função g de x. Então, esse ponto aqui, tá, é o que seria, né, o meu ponto g de x0, né, o g0, f, g0, x0, esse ponto aqui. Da mesma forma, o ponto d1, desculpa, esse ponto aqui é o ponto g1, x1. Esse ponto aqui é o ponto g2, x2. E cada um deles tem uma distância d1 do ponto original da minha curva, né? Deixa eu apagar aqui a minha, que ficou tumultuado aqui um pouco. Então, o ponto, na realidade, o ponto real é esse aqui, x0, f de x0. Eu vou aproximar por esse ponto aqui. Então, eu tenho uma diferença d0 entre o ponto real e o ponto aproximado. Eu vou ter o ponto real, d1, que é x1, f de x1, e vou ter o ponto aproximado. Ele vai estar uma distância d1 e aqui vai estar uma distância d2. Tá certo? Então, eu devo minimizar a soma das diferenças, ou seja, eu tenho que somar essas diferenças. É claro que uma pode ser maior do que a outra, mas eu vou somar essas diferenças. Então, eu vou para k igual a 2, k igual a 0 até 2, dk. Meu objetivo é somar as diferenças, tá certo? Né? Minimizando essa soma. Então, eu tenho que encontrar o menor valor da soma das diferenças. Certo? Eu tenho que encontrar o menor valor dessa soma. Então, ou seja, o que é? Porque isso vai depender de como é que eu vou inclinar a minha reta. Então, por isso que tem a ver como é que eu vou inclinar a minha reta e onde eu vou passar. Então, eu tenho que... Será que essa reta... Opa!
Será que essa reta aqui ela é a mais adequada? Ou eu posso simplesmente chegar... Não, eu acho que a reta mais adequada seria essa reta aqui, ó. Ou seria essa reta aqui. Certo? Então, eu vou exatamente... Ao encontrar os coeficientes linear e angular, eu vou encontrar a minha reta que minimiza essa diferença de desvios. Ou seja, na hora que eu somar os desvios, uns vão ser positivos e outros vão ser negativos, eu tenho isso minimizado. Estão entendendo como é o processo? Só que, daqui a pouco aparece, né? A gente pode ter um problema de zerar aí. Então, a obtenção da melhor reta, nós vamos minimizar a soma das diferenças entre os valores de f de x, que são tabelados, e os valores da função de ajuste em cada ponto. Então, a resolução da aproximação se dá pela minimização do somatório dos erros da expressão. Então, eu vou exatamente... Isso aqui eu vou somar todos os erros e vou tentar encontrar a menor soma. Então, eu vou encontrar a minha reta, é que vai me dar a reta ideal, que vai ter os coeficientes C0 e C1. A minha reta ideal vai ser a reta que me deu a menor soma das diferenças. Ou seja, quando eu somar cada diferença dessa, D0, D1, D2... A reta que me der a menor soma de diferenças vai ser aquela reta que melhor se ajusta aos pontos. Estão entendendo? Então, eu vou fazer, na realidade, o somatório, né, de K igual a 1 até M, de DK, onde DK vai ser F de XK menos G de XK. Ou seja, eu vou fazer os meus Ds e vou somar cada D. Alguns Ds vão ser positivos, alguns Ds vão ser negativos, exatamente porque uns vão estar... na parte superior da reta, vamos voltar na parte inferior da reta. Né? Só que o que vai acontecer? Pode acontecer, quando eu fizer isso, eu tenho uma diferença positiva ou tenho uma diferença negativa, ou simplesmente tenho uma diferença nula, porque eu tenho isso aqui é uma diferença positiva, isso aqui é uma diferença positiva, quando eu fizer essa expressão aqui, f de xk menos g de xk, obviamente, isso aqui vai dar positivo, mas isso aqui vai dar negativo, porque o meu F de 1 aqui está menor do que o meu G de 1. Então, o que é que pode acontecer? Possibilidade de ocorrência de uma soma nula de diferenças, mesmo com os valores muito distantes da reta. Por exemplo, imagine que eu tenha, se eu tivesse mais um ponto aqui, deixa eu apagar aqui, se eu tivesse mais um ponto, oi, desliguei a caneta. Se eu tivesse mais um ponto que seria exatamente aqui simétrico, imagine que essa distância aqui, D0, fosse igual a D1, e eu tivesse um outro ponto aqui, que tivesse um D3, tá certo? Em módulo, né? Em módulo, D0 igual a D1 e D2 igual a D3. Quando eu fizesse essas diferenças aqui, eu ia ter uma diferença nula, uma soma nula, tá certo? Então, é como se eu dissesse, ah, então minha reta é perfeita, minha reta está casando exatamente em cima dos pontos, e não está, tá certo? E não está. Então, mesmo com valores distantes da reta, eu poderia ter a ocorrência, né? Quando eu fizesse D0 menos D1, ou D1 menos D0, ou D2 menos D3, eu tivesse zerado esses valores. E aí, é como se a minha reta encaixar certinho nos pontos, quando na realidade ela não se encaixa. Então, para evitar esse cancelamento, tá certo? A gente vai fazer, na realidade, a minimização do quadrado da diferença. Então, ao invés de só minimizar a diferença, a gente eleva ao quadrado, tá certo? E faz a minimização. Então, eu vou minimizar o quadrado da diferença. Quando eu minimizo, como eu estou aplicando uma grandeza uniforme para todos os pontos, que é elevar ao quadrado, tá certo? Tanto para os pontos de F quanto para os pontos de G, eu não vou ter nenhum. Como eu estou elevando ambos né, os valores à potência quadrática, então, obviamente, que não vai afetar meu resultado do ponto de vista numérico, mas vai resolver esse problema da diferença negativa, da diferença nula. Tá certo? Esse é o propósito. Então, por isso que é métodos mínimos quadrados. Então, a expressão de S vai ser substituída por essa expressão aqui, tá certo? Que vai ser, ó, exatamente o somatório de K igual a 1 até DK,
de k igual a 1 até n de dk, onde os meus dk's vai ser a somatória dos mínimos quadrados. Os mínimos quadrados. Eu vou pegar cada ponto, subtrair um de outro e elevar ao quadrado. Tá certo? E aí, considerando g de x, tá certo? Lá pelaquela expressão e trazendo ela para cá, ó, aquela primeira expressão lá atrás que a gente viu, certo? E trazendo ela para cá, para a gente poder aplicar as diferenças quadráticas. Então, eu tenho o meu S, tá certo? Que a minha soma vai ser um S em função de C1, C2, meus coeficientes. Vai ser o F de XK menos aquela expressão aqui. Isso aqui é meu G de XK. O G de XK é, né, CK, G de K, XK, né? No caso, C1, G1, XK, C2, G2, XK. Então, eu vou simplesmente pegar, trocar o meu G de XK por esse, né, por essa expressão de C aqui, que a gente trouxe lá de trás. Então, S, que é a minha soma, é função apenas, essa função ela vai depender, porque F de XK eu já sei. Meu G de XK a gente vai obter. Então, vai depender exatamente desses coeficientes. Nessa minha soma é função desses coeficientes, que é o que eu vou ter que determinar. Então, essa é a função dos coeficientes, porque F de X é conhecido e G de X pode ser arbitrário. E aí, para a gente minimizar S, tá certo? Para a gente encontrar o ponto mínimo de S, a gente, né, usa uma expressão de derivada, a gente zera a derivada, delta S. A variação da derivada em função do C vai dar zero. Então, lembrando o cálculo diferencial, para se determinar o valor mínimo de uma função, né, o seu valor crítico, deve-se derivar parcialmente essa função em relação às variáveis independentes. Isso é só resgatando o processo da gente encontrar o valor mínimo, mas a gente não vai precisar fazer isso de forma alguma, que a gente já vai ter mais ou menos o método pronto, né? Só ressaltando que o método, para a gente muitas vezes encontrar o método, dá mais trabalho que aplicar o método, né? Eu tenho sempre dito isso. Então, para obter o ponto mínimo de S, que é essa expressão aqui, certo? Eu vou derivar encontrando seus pontos críticos, derivando essa expressão aqui. Derivando essa expressão em 4 aqui. Então, delta S sobre delta C1 vai ser, né, como tem alguma coisa ao quadrado aqui, né? Como eu tenho aqui o quadrado aqui, então, como eu vou derivar, o quadrado vai descer e vai multiplicar pela expressão toda. Certo? Então, 2F de 2, que multiplica, né, o somatório de K igual a 1 até M, de F de XK, C1 G1 de XK, C até CN de GN de XK, vezes menos GI de XK, e variando de 1 até N. Essa é a nossa quinta expressão. E aí, o que é isso aqui? Eu vou ter um sistema de equações lineares, porque eu tenho aqui x1, x2, x3, c1, c2, x3, g1, g2, x3. Eu vou ter um sistema de equação que parece ser o cão do terceiro livro, tá certo? Que nós vamos ver que não é. Eu tenho um sistema para resolver essa expressão aqui, tá certo? Esse somatório, porque eu tenho x1, x2, x0, x1, x2, G1, G0, G1, G2, C0, C1, C2 e por aí vai. Então, eu vou ter um sistema de equação, tá certo? Que vai ser simplificadamente colocado. Se a gente tirar os coeficientes, né, x e x aqui, eu vou ter o A1, C1, A1N, C1N, ou seja, na primeira linha eu vou ter o A1, A1, 2, o A1, 3, até o A1N, CN. Na segunda linha eu vou ter o A2, 1, A2, 2, né, até o A2N, eu vou ter também o C1, C2, C3 até o CN. O que a gente vai fazer então é encontrar esses coeficientes aqui, ó. Esses coeficientes, para a partir daí, e esses valores também, a gente resolver esse sistema linear. E tem mais um detalhe, deixa eu apagar aqui, que os elementos A e J, tá certo? Os elementos A e J, por exemplo, o A e J aqui, ó. Se você pegar esses elementos aqui, a gente vai perceber que eles vão ser simétricos, ou seja, é como se eu não precisasse
eu tivesse uma triangular aqui, esse valor aqui se repete aqui. Então, meu AJ vai ser igual ao AJI. Ou seja, meu elemento A12, ele é simétrico ao A21. E esses meus BIs aqui são dados por essa expressão, né? Os B vão ser F de XK, G de XK. Veja que a coisa parece ser complicada, mas a gente vai desaguar num processo que vai, né, que vai simplesmente atenuar isso e simplificar, tá certo? O que eu tenho na realidade, quando eu multiplico aqui, eu tenho G1, que multiplica cada elemento aqui desse, ó, G1 vezes XK, G1K, XK vezes G1K vezes C1, que é, tudo vem daqui, tudo vem das expressões, certo? Que é o que eu quero tornar, eu expando essas expressões aqui, vou expandir essas expressões para obter esse sistema aqui. Então, eu tenho aqui G1XK vezes G1XK, G1XK vezes GNXK, GNXK vezes G1. Observe que tem uma simetria aqui, ó. Certo? Tem uma simetria aqui também. E o que acontece? Eu estou interessado em obter esses valores que vão, né, eu, no final das contas, eu quero obter o quê? O C1, o C2, o CN, tá? Que vão me dar os coeficientes lineares da minha reta. Então, eu tenho aqui o chamado sistema normal, esse sistema aqui, tá certo? Esse sistema todinho aqui, né? Ou esse aqui que é simplificadamente colocado aqui, é chamado sistema normal, que é um sistema que me permite calcular os fatores ou os coeficientes do método mínimos quadrados, ok? Então, eu tenho o quê? Eu tenho aqui, ó, somatório de K igual a 1 até M de G1, G1, de G1, G2. Observe que eu vou, né, se eu tivesse mais aí G1, G3, G1, G4, tá certo? E aqui até o meu último ponto aqui, que é o GM, na linha M, né? G1, depois GM, G2 e tal. Então, eu tenho, na realidade, diversos somatórios relacionados à minha função G. Isso aqui multiplica pela minha matriz de coeficientes, que vai ser igual aos somatórios da multiplicação de G, dos respectivos GI, pelos F de XI. Ora, esse sistema aqui, tá certo? Que me permite, que vai me permitir calcular, no final das contas, eu tenho uma operação matricial que vai me dar sistemas lineares que eu vou calcular o meu 6. Nós vamos ter uma matriz, uma tabela, que vai me mostrar, que vai permitir que eu calcule esses valores, e aí eu vou, a partir dessa tabela, desses valores, eu vou construir um sistema linear. Então, de tudo isso que a gente viu aqui, de tudo isso aqui que a gente viu, isso deságua nessa tabela, e a gente vai aprender a construir essa tabela, certo? E a partir dela, a gente vai, resolver o sistema e encontrar a reta, que é o que a gente quer aproximar para uma reta. Então, no final das contas, o nosso método do mínimo quadrado vai se resumir a construir uma tabela, que é muito simples, vocês vão ver, e essa tabela vai me dar as condições de resolver o sistema linear, tá? Então, essa tabela, né, resume esse sistema, esse conjunto de sistemas aqui, de equações lineares. Então, vamos ver um exemplo, que aí, achei que está perto da gente acabar, mas a gente vai chegar aí até meio-dia hoje. Mas eu quero pelo menos finalizar o assunto e depois a gente parte para os exercícios na próxima aula. Tá? Aliás, eu já vou deixar avisado, na quinta-feira eu vou passar uma lista de exercícios para vocês, tá certo? E aí, porque pode ser que alguém precise sair, e eu não vou ter aula, a gente não vai ter aula síncrona, eu não vou ter aula ao vivo, tá certo? Surgiu um compromisso importante e eu preciso realmente atender. E aí eu não vou dar aula síncrona, nós não vai ter transmissão ao vivo, nós não vamos ter transmissão ao vivo na quinta, mas vai ter uma lista de exercícios valendo meio ponto aí adicional, ou seja, é opcional, quem quiser fazer faz, pode entregar, pode mandar até o final do dia, até às 11 horas da noite, 11h50 da noite, vocês podem enviar,
certo? Inclusive, tem uma questão de mínimos quadrados. Quem não conseguir fazer, não tem problema. Eu não vou descontar a pontuação. Quem fizer as três questões, são quatro questões. Quem fizer as três questões certas e não fizer mínimos quadrados, né, vai ter a pontuação, tá certo? De meio ponto, ok? Então, avisem aos colegas, quem não está aí, quinta-feira. Mas eu vou postar no mural, certo? Eu vou postar no mural. Já está pronta a atividade, é só postar. Não, Janaína, meio ponto. Meio ponto tá bom demais. Vocês também são chorões demais. A gente não pode dar meio pontinho, vocês já querem mais. Vamos voltar aqui para o exemplo. Então, como resultado de algum experimento, foram obtidos os seguintes valores para a função f. Então, eu tenho para 2 igual a 2, x igual a 2, y igual a 2, x igual a 2, y igual a 11, x igual a 4, y igual a 11, x igual a 6, y igual a 28, x igual a 8, y igual a 40. Aqui eu tenho o i, que são os x, né? x1, x2, x3. Determinar a reta que melhor se ajusta a esses pontos. Obviamente, esses pontos, eles estariam, né? Eles estariam 2, 2, 4, 11, ele estaria mais ou menos assim, né? Aí eu quero encontrar uma reta que melhor se ajuste a esses pontos aqui, certo? Que melhor se ajuste a esses pontos. Então, colocando a nossa função aqui, plotando a nossa função numa escala adequada, o que é que eu tenho aqui? X igual a 2, y igual a 2, x igual a 4, y igual a 11, x igual a 3, y igual a 28, x igual a 8, y igual a 40. Então, eu vou, né, aqui uma curvazinha aqui. Como ele está numa escala de 10 em 10 aqui, na vertical, então ele fica parecendo que é uma reta. E aí a gente vai encontrar essa função aqui, vai encontrar a reta que melhor represente essa função, certo? Eu vou fazer uma reta. Então, eu vou encontrar a minha função g de x, c1, g1, c2, g2. Nesse caso, n igual a 2. Por que n igual a 2? Porque o ajuste vai ser uma reta. Eu poderia tentar ajustar isso por uma parábola, por uma cúbica, por um exponencial, mas eu vou ajustar por uma reta. Então, como meu n vai ser igual a 2, por quê? Porque eu tenho uma reta, eu não vou ter nenhuma expressão aqui com x2, tá certo? Porque se eu fosse ajustar por uma parábola, por exemplo, eu ia ter o c3, g3, x2, certo? Eu teria alguma coisa aqui com cúbica, ou com parábola. Mas a gente não vai usar, a gente vai aproximar por uma reta. Ah, professor, toda vez vai ser por uma reta? No nosso exemplo, sim. Tá certo? Nesse nosso exemplo, a gente vai aproximar sempre por uma reta. Então, a minha função g de x aqui vai ser simplesmente c1, g1 de x, mais c2, g2 de x. Que vai ser o quê? Como é uma reta, tá certo? G1 de x, como é uma reta, g1 de x é igual a 1. E o meu g2 de x, ó, meu g2 de x igual a x, meu g1 de x igual a 1. Só isso aí já simplifica por demais as nossas operações. Então, toda vez que eu for ajustar uma reta por uma reta, isso aqui vai ser a mesma coisa, certo? O meu g de x vai ser c1 mais c2x, não é uma reta? Então, meu g1 de x, obviamente, vai ser 1, certo? E o meu g2 de x vai ser x. Tá certo? Por quê? Porque eu tenho C2 vezes G2 de X, é C2 vezes X. E o meu G1 de X vai ser o quê? Vai ser 1, porque o meu C1 aqui está multiplicando por G1 de X. Então, meu G1 de X só pode ser 1. Estão entendendo? Então, veja que a gente faz aquela munganga toda, aquela confusão toda para dizer, ah, mas é para uma reta? Então, a gente, para uma reta, então eu já sei quem vai ser o meu G1 de X e o meu G2 de X. Então, aí a gente vem para a tabela. Então, meu g de x vai ser c1 de x para n igual a 2. Eu já tenho que o meu c1 de meu g1 de x vai ser 1, meu g2 de x vai ser x. Então, meu sistema a ser resolvido para esses conjuntos de pontos, como eu tenho só g1, g2, eu vou ter aqui g1 vezes g1, g1, 2, g1 vezes g2. Aqui eu tenho g2 vezes g1, g2 vezes g2. Que multiplica C1 vezes C1 e C2, e aqui eu tenho o somatório de G1 F de X1, somatório de G2 F de X2, porque eu só tenho dois coeficientes a determinar. Veja que o sistema normal,
O sistema normal aqui, ele pede N coeficientes, né? Ele aqui é para todos, para M coeficientes. Mas aqui, como eu tenho só dois coeficientes, eu vou ter, então, só G1 e G2. E aí, a minha tabela vai ficar como? Aquela tabela lá, ó, aquela minha tabela que a gente fez, eu vou ter aqui o I, 1, 2, 3 e 4, o XI, né? Vai ser, então, X1, X2, X3 e 4. Eu vou ter aqui o G1 de X1, G2 de XI, G1 de XI, G2 de XI, o F de XI. E quais são os valores que eu vou preencher? Para X1 vai ser o G1 de X1, para X2 o G1 de X2, para X3 vai ser o G1 de X3, para X4 vai ser o G1 de X4. Aqui a mesma coisa para o G2. E aqui o F de X, certo? Então, o meu sistema vai ser... Aqui vai ser o meu somatório de G1 ao quadrado. Aqui vai ser o somatório de G1 vezes G2. Aqui o simétrico vai ser o somatório de G2 vezes G1. E aqui o somatório de G2 ao quadrado. Então é só substituir esses valores nessa tabela aqui, gente. Certo? Não se preocupe, a gente está acelerando por conta do horário, mas não tem problema, a gente vai fazer outro exercício desse aqui também. Então, quem é G1 de X? Olha, G1 de X, qualquer que seja X, está valendo 1. Certo? G1 de X é constante, qualquer que seja o XI, G1 de X é 1. E G2 de X, I, vai ser quem? G2 de X vai ser o próprio X. Então, se X está valendo 2, G2 de X vai ser 2. Se X está valendo 4, G2 de X está valendo 4. XX está valendo 6, G2 de X está valendo 6, 8, 8. E F de XI, são os valores aqui, ó. Os F de XI aqui, F de X1, F de X2, F de X3, F de X4. Então, eu monto a tabela e agora eu sei, bom, o somatório disso aqui, isso aqui é o somatório desses valores aqui, ó. Somatório de G1 ao quadrado, vai dar 4. Esse valor aqui é o somatório de G1, G2. Então, 2 vezes 4, 2 vezes 4 mais... G1 vezes G2, 2, né? G1 vezes G2, 1, 1 vezes 2, mais 1 vezes 4, mais 1 vezes 6, mais 1 vezes 8, tá certo? Então, eu vou ter 2 mais 4 mais 6 mais 8 dá 20, certo? Porque isso aqui é o somatório de G1 vezes G2. Aqui eu tenho o somatório de G1, F, tá certo? De G1, F. Então, 2 mais 11 mais 28 mais 40 dá 81. Aqui... É o somatório de G2 e G1. É o contrário. Lembra que é simétrico esses valores? Então, é 2 vezes 1, mais 4 vezes 1, mais 6 vezes 1, mais 8 vezes 1. Dá 20. E aqui é o somatório de G2 ao quadrado. Então, vai ser 2 ao quadrado, mais 4 ao quadrado, mais 6 ao quadrado, mais 8 ao quadrado. Dá 120. Certo? Então, veja que cada valor desse aqui, a gente obtém da tabela. Cada valor desse aqui a gente obtém da tabela. Então, somatório de G1 ao quadrado, somatório de G2, G1, simétrico esses dois valores, somatório de G2 ao quadrado, somatório disso aqui. E aqui, somatório de G1F, multiplica, né? G1 vezes F, G1 vezes F, G1 vezes F, G1 vezes F, e somatório de G2 vezes F, 2 vezes F, 2 vezes F, G2 vezes F, 2 vezes F. Então, veja que com a tabelazinha a gente tem ela pronta. Aí, agora, o que é que a gente vai fazer? Vai resolver. Veja que o meu sistema linear são esses valores aqui, ó. 4, 20, 20, 120. E o meu vetor constante lá, 50, 81 e 536. Então, isso vai ser o meu sistema linear, que eu vou dar. Observe que aqui é simétrico, sempre vai ter simétrico. Então, vai ser 4, 20, 20, 120, multiplica por C1, C2, igual a 81, 5, 3, 6. E aí, é só resolver esse sistema, 2 por 2. Né? Ao resolver esse sistema, eu tenho que meu C1 é 12,5 e C2 é 6,55. Então, a reta que eu procuro vai ser G de X igual a 12,5 mais 6,55. Então, a reta que vai... essa reta aqui, ó. Essa reta aqui, essa reta em azul, é a reta dada pela expressão menos 12,5, então ela vai interceptar o eixo Y lá em menos 12,5, mais
6,55, né? O coeficiente angular aqui, 6,55. Tá certo? Então, ela, opa, ela vai interceptar lá em menos 12,5, tá certo? Menos 12,5, e o coeficiente angular dela, 6,55. E aí, eu posso obter qualquer ponto agora, né? Extrapolar isso aí. Certo? Então, aí é outro exemplo que a gente vai fazer na outra aula, primeira aula que a gente voltar, tá bom? Então, pessoal, esse material aí está no ar. Metros mínimos quadrados, nós vamos reforçar com outro exemplo, tá certo? Então, como eu disse, quem não quiser, se você não quiser fazer a questão lá de mínimos quadrados na lista de exercício, não precisa, faz só os três que tem lá de métodos métodos diretos, métodos interativos e uma de interpolação com Lagrange, Newton e linear, certo? Ok? Deixa eu voltar aqui minha cara. Então, com isso a gente termina o assunto de interpolação, mas a gente vai fazer ainda exercício de mínimos quadrados e aí depois volta para fazer, para entrar no último assunto, que é integração numérica. Ok? Então, quinta-feira, a atividade é assíncrona, não vai ter aula online, né? A atividade vai estar disponível logo cedo para vocês, e aí vocês vão resolver o exercício, você pode aproveitar o momento da aula para resolver o exercício, e aí posta no ambiente, tá? Até o mesmo dia. Quem não postar, não é uma atividade opcional. Beleza? Um abraço a todos aí. Ah, Mário está perguntando, como é que descobre G1 e G2? Só para a gente terminar aqui. G1 e G2, gente, se for uma reta, G1 e G2 vai ser sempre isso aqui, ó. G1 é 1, G2 é o próprio X, se for uma reta, tá certo? Se fosse uma quadrática, né? G3x, ele ia ser x2, mas a gente não vai ver aproximação por parábola, tá certo? Se fosse, a G3 ia ser o próprio x3. A resolução dos... dos sistemas, veja, depende. Quando for pedido para você resolver o sistema linear, mostrar usando o método, tá certo? Quando for pedido para você resolver o sistema linear usando um dos métodos, você vai ter que usar os métodos. Nesse caso aqui, por exemplo, você já pode usar a calculadora. Se não for dito para você resolver usando Gauss, usando, né, você pode usar a calculadora. Tá certo? Ok, Josué? Quando for pedido para resolver usando métodos lineares, sistema linear, resolve usando métodos. Quando não for pedido, aí você pode usar a calculadora. Pronto, Janaína. Para descobrir C1 e C2, tem que resolver o sistema. Mas G1 e G2, né? G1 e G2 é por aqui. Ok? Beleza aí? Abraço a todos. A gente se vê novamente na próxima terça. Mas, repetindo, quinta-feira tem atividade. Abraço, tudo de bom e se cuidem.